Boa tarde, terceiro ano. Na nossa aula de ciências hoje, nós vamos falar sobre a alimentação. Então, por que precisamos nos alimentar? Vocês costumam comer de tudo? Legumes, grãos, verduras, carnes, peixes. É necessário que toda criança tenha uma alimentação para que cresça e se desenvolva de modo adequado. Os alimentos, eles fornecem ao nosso corpo a energia necessária e as substâncias que precisamos para viver e nos desenvolver. Uma boa alimentação deve incluir alimentos de origem animal, alimentos de origem vegetal e de origem mineral. Para termos uma boa saúde, é importante, entre outras coisas, que conservar os alimentos frescos e limpos, lavar bem as mãos e os alimentos que comemos cru antes de ingeri-los, ingerir alimentos frescos, naturais e variados, e mastigar bem os alimentos. Sabe o que os nutricionistas e os pediatras recomendam que você coma em sua idade? Tem uma pirâmide aqui no livro que mostra arroz, pão, massas, batatas e cereais. Aí, na pirâmide alimentar infantil, para as crianças que estão em idade escolar, dos 6 até a adolescência, é necessário manter a seguinte alimentação: cereais, pães, tubérculos e raízes, verduras e legumes, frutas, feijões ou leguminosas, carnes e ovos, leite, queijos e iogurtes, açúcar e doces, óleo e gorduras. Aí tem a quantidade das porções de cada alimento. Na página 470 e 471, vocês vão responder à atividade. Responda as questões e faça o que se pede. Com quais alimentos você costuma se alimentar diariamente? No café da manhã, no lanche da escola, no almoço e no jantar? B. Você acha que tem uma alimentação variada? Por quê? 2. Corrija o único item errado que completa a frase a seguir. Para termos boa saúde é importante. Então, do item A a E, você vai ver qual que está errado e vai corrigir. 3. Observe as fotos e depois escreva o nome de cada alimento na coluna correspondente: origem animal, origem vegetal e origem mineral. Marque com X os alimentos que você mais gosta. Depois, agrupe esses alimentos de acordo com a origem. Quadro com origem animal e o quadro com a origem vegetal dos que você marcou na questão número 4.